Deixa o like, ó. Vou falar uma coisa antes, hein? Muito obrigado por 5 mil inscritos. Obrigado mesmo, tá? Obrigado mesmo. Tchau. Um beijo, meus amores. Se inscreva no canal. E ative o sininho. Sim. E deixa o like, hein? Se inscreve aí que tem um dia vídeo novo. Uou!